Papar de Anhacaba, o Vermelho Cruz, está sentando com o governo para chegar a uma solução. A lista de espera de grande não tem mestre de serviço, está segui crescer e não tem personal para atender. Nós mestre de gente. Nós mestre de gente para trabalhar com o Vermelho Cruz e de parte financeira de um rol aqui na droga. Onde com a gente tem para trabalhar. Nós temos gente para trabalhar. Se, no caso que a AZV ou o minister Schwengel firma amanhã que nós vamos ganhar tanta pessoa, nós podemos fazer um equívoco de 1 e 20 pessoas que estão guardando o equívoco. E tem hora que já vamos avisar que é grande aqui, é Yunan, está bem um pouco nervioso, a pessoa não tem equívoco, não tem mamãe ou tata não põe equívoco, então você está põe com... Já, tem hora, já, botar aí na tabizundra que dá, não, não quer cuido, mas já, a trove, nós não podemos, nós temos tanto personal, e para tanto paciente, e nós não por força e personal, e para mais paciente, mas agora, passei hora, e botar aí, com o cuido, que você vai agora donar, também barra de nível. Mas nós estamos estressando com um cuido de qualidade, alto, para nossos pacientes. O diretor da Raia cobira tempo para invertir em Wethele Cruz. Ademais, ele mira que o mestre chega na traja com o pequeno dinst. Não somente é parte à tarde, nós estamos fazendo aqui de 7 horas e meia para 5 horas da tarde, nós estamos fazendo parte à noite também. É parte uma que é grande, onde vai casa, é parte à noite, se é bira malo, e uma pode chamar nós podemos fazer parte de avon dinst e também nós temos o probar dinst, o pequeno dinst, uma que nós apoiamos um sister que tem dinst, também CAS, também WAC é grande, e agora é também intermediário com o doctor de CAS, com o Yunan, para não ser querido, então agora é para um cuido a um nível alto. É a dona de conhecer que tem rapport na trajar e aspecto aqui já for de basta a acaba. Essa aqui não, tudo a ser entregada na AZV e na ministra não concerni. Segundo o diretor, o Vermelho Cruz na Aruba só não conhece um serviço 24 horas por dia ainda. Tem o Vermelho Cruz na Corsol, tem na St. Martin, tem o Vermelho Cruz na Bélgica também. Não tudo é um serviço 24 horas. Então, na Aruba só nós só tem 24/7. Então, algo que nós mestre bem com ele para sobre o povo da PDP também. Para sobre nós ainda não quer e cuido aqui, não quer agora cuidar na casa. Para sobre se eu pedir um ponto uma pessoa que vai ao hospital, é de pensar, não, é de preferir de que da casa e agora cuidar na casa. Gulo, o que admira o Vermelho Cruz expandir e cuidar para grande, não. É de sobre já, com ciência, de indicar que agora uma pessoa está na sua casa, é de cura de sugerir, não, ou qualquer outra maleza, mais ligeira, que se está no hospital.